Oi, meus amores, tudo de boa, gente? Espero muito que sim. Eu vim com novidades aqui para vocês da minha mãe, gente. Ela trabalha aqui com uma coleção perfeita aí para vocês que trabalham com loja de preço único. Ela tem de tudo um pouco, com um precinho bem baratinho. Ela tem variedades de blusas femininas e essa semana ela está com novidades. Essas lindas blusas nos tamanhos plus size, bem friinha. Apenas R$ 12. Tem blusas, tem cropped, várias estampas lindas aí para vocês arrasar nesse verão. Olha só que linda essas blusas, gente. R$ 12 no tamanho plus size. Vários e vários modelos lindos, estampas. Também tem viscose. Elas acham tamanho GG, esses de viscose. Olha que lindo, gente. Um viscose que não encolhe, não cai a cor na hora da lavagem. Mercadoria muito boa. Tamanho GG, apenas R$ 12. Uma variedade imensa, mais de 20 modelos de blusas. Olha só isso, tem modelos que ela vai mostrar no WhatsApp para vocês. E ela trabalhou com muita variedade, gente. Aqui dá para você fazer sua compra em uma mão só. E ela é minha mãe, entrega tudo certinho. Pode comprar sem medo, gente, que com certeza a sua mercadoria vai chegar do jeito que você pediu. E as blusas tão linda, tá um arraso. Aí arrasou com os modelos, né? Porque tá uma mais linda do que a outra, tamanho GG, em viscose, todas essas que vocês estão vendo passar agora, e fica de R$ 12 apenas. Já tem blusinha com modelinho ciganinha, tem com manga, tem com alça, lindas agora pro final de ano, pro Natal, vocês vão arrasar nas vendas aí na cidade de vocês, certo, gente? Também tem croppedzinho, olha que lindo, ó, com personagem, com também assim, com frases. Lindos, custando apenas R$ 12, ó. Tem a branquinha aí pro Réveillon, que são as queridinhas, tá sendo campeãs de venda. Elas são muito lindas. Tem com a amarraçãozinha na frente, tem ela sem assim, amarração, R$ 12. Shortinho, gente, ó, os queridinhos do shortinho jeans. Quem tava procurando shortinho jeans, lindo, maravilhoso e baratinho pra revenda. E esse shortinho, gente, veste do 36 ao 44. Olha que lindo, apenas R$ 14. Olha só isso, gente. R$ 14. Tá muito baratinho eles. Muito baratinho. Shortinho jeans nesse preço. Jeans com lycra do 36 ao 44. E também tem bermuda, viu, masculina de R$ 20. As bermudas masculinas ela vai ter. Olha que maravilha. Entre em contato com ela para receber o catálogo completo. Tem saias em bengaline lindas para vocês arrasar também. Uma branquinha pro final de ano. Tem amarela, tem vermelha, tem toda a cor. Vários e vários modelos, apenas R$ 16, gente, R$ 16 a saia, um bengaline muito bom, que é o bengaline com poliamida, estica bem, dá um caimento muito bom no corpo, veste super bem, aí você tá pronta pra arrasar. E seus clientes vão amar essa saia, moda evangélica, lindas, apenas R$ 16, isso é um sucesso, gente, são campeãs de venda aqui. As amigas aqui do canal amam esse saia, esse modelinho é um campeão de venda, esse modelinho, muito linda elas. E também tem a moda infantil, ela tem vestidinho pra festa feminino, que ela vai mostrar pra vocês no WhatsApp. Tem assim, ó, shortinho lindo de R$ 9, masculino, infantil, variedade de cores, viu, gente? Acompanha o cintinho, fica de R$ 9. Tem camisas masculino, infantil também, ó, de R$ 9, gola careca, 100% algodão, várias estampas. Tem vestidinho também feminino, infantil, ó. Muita variedade também, cores, lindo. É uma mercadoria, gente. Ela trabalha com mercadoria barata aí, que dá pra você revender a sua revenda. E tem uma lucratividade muito boa. Entre em contato, faça o seu pedido, garanta seu estoque. Os apps de venda, 819-9269-9872. São esses dois números para contato, certo? Entre em contato com ela, faça seu pedido, estocar a sua loja, que com certeza a entrega é garantida. A partir de 10 peças, ela já está fazendo sua entrega, excursão, transportadora. E a gente fica muito agradecido você comprando com ela, tá bom? Tchau, tchau. Ficam todos com Deus. Boas compras, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.